Já TV, você ficou de fora, ficou de olho, MVP da partida? Dificílimo, porque acho que para os 10 jogadores ia ser difícil escolher um, mas para mim a única jogada que mudou o jogo foi realmente o roubo do Grell. Ele ter conseguido tirar aquele barão do time da NTZ. Se não é aquilo, a Cage não tinha vencido essa partida. Tinha virado. Todo mundo com barão, com essa composição do time da NTZ, podendo realizar um 3-1, eu acho que eles teriam conseguido levar o mesmo 1-4, usando só a Cage numa rota separada. E se não é esse roubo, não tinha acontecido isso. Fez chover o Grell nessa única jogada. Tá aí, meus amigos. Tá então aí o destaque da partida. MVP vai pro Grell. Ele consegue salvar o time da Cage, que sai com a sua vitória. Saiu 2-0 no final de semana, né? Uma melhora muito grande aí pra essa semana desse. É isso, meus amigos. Foi só o primeiro confronto, rapaz. Na sequência, a gente tem PEN contra Redemption. Os jogadores estão prontinhos, estão aqui nos bastidores. Vocês já vão acompanhar desde agora o próximo confronto chegando. Então, segura aí que a gente já volta.